Hoje à noite, ao lado do Girador do Açude Velho, será apresentada a cantata natalina O Primeiro Natal, como tudo começou da Igreja Congregacional do Calvário. E a nossa equipe acompanhou o ensaio e mostra agora para você alguns detalhes desse espetáculo. Para comemorar a data que marca o nascimento do Filho de Deus para os cristãos, a Igreja Evangélica Congregacional do Calvário preparou um espetáculo. Trata-se da cantata natalina O Primeiro Natal, Como Tudo Começou, que chega à sua quinta edição. Essa ideia ela surgiu de acordo com a necessidade, né, de ser realizado uma encenação tão especial, num momento tão especial aqui em Campina Grande. Então foram reunidos vários atores aqui e foi planejado se fazer esse evento, um evento diferente aqui na cidade de Campina Grande, que já pela quinta edição, na verdade, está sendo realizada e o público cada ano tem aumentado mais. O Primeiro Natal traz um espetáculo envolvendo uma encenação do nascimento de Cristo dividida em 12 momentos. Entre cada cena é realizada uma apresentação musical para animar o público. O evento conta com a participação de 90 pessoas se apresentando, todas participantes da igreja. A nossa igreja ela se mobiliza no mês de dezembro, né? Na verdade novembro e dezembro, para fazer esse evento. Né? São várias faixas etárias de idade, tanto das crianças até a terceira idade, todos eles participam. Né? Os corais, os conjuntos e todos os departamentos e agremiações da nossa igreja. Todos eles são atores aqui da comunidade mesmo, né? Que dão o melhor, que tentam dar o melhor para que o evento possa ser realizado com sucesso. Micaele e Tiago participam da cantata desde a primeira edição do evento. E este ano estão interpretando pela terceira vez Maria e José. Nós fazemos vários ensaios, nos empenhamos bastante e é sempre bem assim, ansioso todos os anos, né? Porque é um momento muito especial que a gente está encenando o nascimento de Jesus, o nosso Salvador. Para a gente, assim, é um prazer imenso, né? A gente está apresentando principalmente essa peça, que é o nascimento de Jesus, é muito importante para cada um de nós. A gente ensaia muito, a gente tem muita batalha, acontecem muitas coisas, mas graças a Deus com ele dá tudo certo. O objetivo da atividade é lembrar o sentido da comemoração natalina e seu significado religioso. O propósito principal do evento é falar a verdade em si, da história, né? Que é o nascimento de Cristo, o menino Jesus, e a finalidade dele ter vindo aqui para a Terra, né? Desde a queda de Adão, que terminou na vinda de Jesus Cristo. A cantata O Primeiro Natal, Como Tudo Começou, acontece hoje à noite na rua Paulo de Frontin, no José Pinheiro, em Campina Grande. Hoje à noite você está convidado para participar, né, da quinta edição da cantata de Natal, que vai ser realizada aqui às margens do Açude Velho, aqui no contorno do Parque da Criança. Vai ser um evento maravilhoso, a partir das 19h30. Você e toda a sua família está convidada para participar desses momentos tão maravilhosos. A entrada é gratuita, você não paga nada. Vai ser uma alegria muito grande receber você aqui conosco nessa noite.